Fala, fala, galerinha! Oi, pessoal! Eu sou o Norberto, e esse é mais um Elefante Literário, mais um Elefante Culinário, na verdade, né? Então, né, como todo mundo quem viu o nosso fracasso. No primeiro não foi um fracasso, na verdade, foi assim, uma experiência diferente. A gente resolveu trazer outra coisa, talvez um pouco mais fácil aqui pra esse dia. É uma sobremesa deliciosa. Na verdade, a gente vai fazer duas receitas, né? Isso. Duas receitas, porque se não der certo o doce, eu tenho o salgado pra dar errado ou pra dar certo. Mas é bem simples, a gente vai precisar de quê? 150 gramas de biscoito triturado, essência de baunilha, 350 gramas de creme de avelã derretido. A gente vai incrementar com duas paçoquinhas maravilhosas, 200 gramas de leite condensado e 300 de creme de leite fresco. Então a receita consistia em quê? Basicamente, a parte difícil da receita, na verdade, é agora, que é misturar o creme de leite fresco e o leite condensado. Vamos lá. Bota aqui, vai o creme de leite, fresco, descendo. Eu vou dar uma quantidade que eu acho que é um pouquinho mais da metade. E no olhômetro já tá certo. É, aqui é assim, porque aqui tem quase meio litro. Ó, 500 gramas aqui. E aqui vai ser no leite condensado. Pra quem vai se perguntando no que vai dar isso aqui, não vai dar em nada. No sentido de, a gente vai misturar isso aqui, esses dois. E depois é só ir colocando, montando, né? Montando nas tacinhas que a gente já pegou aqui. Porque vai pra geladeira ainda. Depois que gelar, é que a gente vai comer. Tá mexido? Vamos montar as taças da gente. Ah, a gente vai colocar uma gotinha, viu? Uma gotinha de essência de baunilha. Olha, as ideias. Vai derramar, menino. Gulotice! Sabe aquelas garrafas de areia? Tô me sentindo fazendo isso. Fazendo artesanato. Amiga, não soube. Eu acho que o negócio da gente é livro. Vai, gente. Ah, é só botar as coisas. Acho que essa farofa devia estar mais farofa. Ó, agora tu botou certo, porque tu botou uma camadona. Tu foi correta. A gente não expressou, tipo, não, vamos fazer essa não. Deixa eu pôr o meu. Eu acho que tá bom a minha. A minha também tá bom. Ficou bonito ficou. Eu vou botar mais sal no quê? Eu vou botar um biscoito aqui por cima. A gente já avacalhou aqui. Na verdade era pra ter ficado tudo em camadas. Mais ou menos, eu não fui, não. Aqui tem, se você perceber, tem uma camada apenas. Gente, okay. Quem for fazer, preste atenção na ordem. Porque é importante, a gente foi fazendo a louca, mas não faz a mesma coisa. Mas enfim, deu pro gasto. Ficou show, viu? Ó, como ficou bonito. E aí isso aqui vai pra geladeira agora. E a gente vai ver como é que ficou. Bom, enquanto nossa taça maravilhosa está na geladeira, a gente vai fazer outra receita, bem rapidinha, bem facinha. Essa eu acho que realmente não tem nem como. Eu não vou falar nada, não vamos prometer. Vamos só fazer, né? Vai dar certo. Vamos só fazer. Vamos Essa lá. Aqui são chips de abobrinha, cenoura e parmesão. Parmesão, cenoura e abobrinha. Na abobrinha a gente vai usar só a casca dela, tá? Então a gente pegou metade, tirou a casca e vamos lá. O procedimento, ralar tudo. Misturou os três aqui, raladinhos, e aí a gente vai só pegar e colocar num forno, e só isso. A gente vai pegando com a colher e colocando bolinhos, e esses bolinhos a gente vai amassar na forma para que eles tenham o formato dos chips depois, né? Tinha que fazer um elefante. Ah! O quê? Artístico seu, né? Eu vou ter subindo aqui, ó. Meu Deus, vamos otimizar o espaço aqui. Isso cresce que nem o bolo. Cheio. Já estamos de volta depois de tudo pronto e tudo
perfeito, né? Nos devidos moldes que deveriam ser. A nossa taça deliciosa, né? De chocolate, de creme de avelã com creme e biscoito. E nossos chips, esses foram os chips, olha só, fininhos e crocantes. E essa agora era da verdade, né? Vamos comer pra ver se tudo deu certo, que a vida é assim. Foi salgado, né? É. Ei, bom pra ver? Ei. Bom. Ai meu Deus, caiu dentro. Essa opção é boa pra quem quiser ir pra onde? Pra um churrasquinho, né? Pra uma festinha, pra levar uns piquis vegetariano. E agora é o quê? A hora da verdade, da sobremesa. O meu tá mais bonito, inclusive. O meu tá mais... tá mole, né? O meu tá duro. Os triângulos, as polícias. Cavalo chinês! Então é isso aí, pessoal. Se gostaram dessas receitas práticas, fáceis e maravilhosas, né? Pra um dia que você estiver okay, sem fazer nada. Aqueles bem desocupados. É, de cozinhar alguma coisa. Tá aí, os chips saborosos. E essa taça maravilhosa, que bem gelada é bom pra ficar bem firme e, né, sorvetinho tipo pavê. Fica bom, viu? Se gostou, não esqueça de deixar o curtir aqui embaixo, se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Não esqueça que a gente tá tendo a vídeo aqui, ó, todo dia, todo santo dia. É todo dia, até dia 31, porque a gente tá em quê? Em feda. E siga a gente em todas as redes sociais pra ficar ligado no que tá rolando por aqui durante esses dias. Valeu! Valeu. Você sabe? Vai, quer montar o teu? Não, porque ela quer ser que é qual o vídeo, é porque ela quer ser que é quem não conhece. É muito bom.